Airbnb, Investe Paraná e Secretaria do Turismo apresentam Coração da Mata Atlântica, Segredos do Paraná. A nova rota ilustra destinos, atrações e aspectos culturais dos municípios abrangidos pelo VRS Mata Atlântica. Uma ação do programa Vocações Regionais Sustentáveis do Paraná, que está dentro do projeto Rotas Airbnb Brasil. A Rota Coração da Mata Atlântica contempla os municípios de Antonina, Guaraqueçaba e Morretes. Entre a Serra do Mar e o litoral paranaense, a fauna e a flora levam a caminhos históricos, paisagens exuberantes, muita aventura e comunidades caiçaras cheias de personalidade. A rota tem atrações incríveis, como Estrada da Graciosa, Caminho do Itupava, Parque Estadual Pico do Marumbi, passeios de trem, culinária regional, cachoeiras na Serra do Mar, Pico Paraná e Vale do Gigante, Reserva Natural Salto Morato e Ilha de Superagui. Além da formulação dessa rota, e com a parceria da Grande Reserva Mata Atlântica, da Adetur Litoral e dos três municípios, o programa VRS vai promover uma incubação para capacitação técnica de 30 empreendedores turísticos locais, visando o fortalecimento econômico sustentável. Acesse o portal e conheça um Paraná ainda mais surpreendente. Paraná, terra de gente que trabalha e cuida.